Muito bem, meus amigos do Arena Esportiva, estamos de volta com o tema o tênis, a inclusão social e o esporte, né? De uma forma geral, o quanto ajuda também no caráter, no desenvolvimento de uma criança, de um adolescente e, claro, para o próprio adulto, para que ele possa praticar o tênis. O Eduardo Faria, que é preparador físico, Alexandre Borges, que é fundador do projeto Tênis na Lagoa, eles estão aqui com a gente. Alexandre, em nossa vida, nós devemos ter uma determinação, né? Daquilo que queremos, seja ele no aspecto profissional ou também no nosso dia a dia. Isso é abordado também para as crianças, os adolescentes, em que você tem esse dom de poder estar nesse projeto do tênis com as crianças, com as adolescentes, o quanto é importante o saber querer, o saber disputar uma partida e aquilo que disse na primeira parte, né? O Eduardo, muitas vezes se perde, mas é através da derrota que vai se saber também vencer. E aí, Alexandre? Eu falo muito pra garotada, né? Os meninos, meninas, que o grande lance do esporte é você fazer o teu melhor, é uma disputa com você. Uhum. Você vai crescer, ao longo do tempo você vai crescer bastante. Ah, hoje eu perdi, mas tira os momentos, qual é o momento bom que você tirou? Pô, fiz uma jogada que eu queria fazer, errei uma outra jogada. Então tem o que fazer, treinar mais, se esforçar mais. E outra coisa, ele tá jogando melhor que você hoje, mas não quer dizer que daqui a 6 meses você não pode superar ele. Ou ela, né? Dependendo do adversário. E isso é muito engraçado, que eu tenho alguns garotos que estão jogando competição e há alguns anos atrás a gente chegava na quadra e vamos perder para eles. Hoje não, hoje o pessoal fala, epa, olha o azulzinho chegando. Então hoje temos alguns garotos que o pessoal pensava, só sabia perder. De um tempo para cá a gente começou a ganhar, tem um menino entre os 4 do Brasil, então, né, esse ano ele ficou entre os 4 do Brasil, epa, peraí, vem do projeto social, é que a gente treina muito final de semana, se dedica, entendeu? Estuda, tem todo um repertório ali para você. E outra coisa, determinação, vontade de ganhar sempre. Ó, tá perdendo? Vambora. Não desistir, porque o grande que eu vejo a garotada era a autoestima baixa. E o projeto é para aumentar a autoestima deles. Vocês podem tudo se vocês quiserem estudar, se dedicar no esporte. Então, a dedicação de vocês, o maior intuito do projeto é ser grande campeão para a vida. Eu falo isso muito para os pais que começam. Ah, meu filho é um esporte elite. Falei, mas olha só, a gente não está procurando um garoto de alto rendimento. A gente quer melhorar o garoto fora da quadra. Mas a quadra vai te dar um alicerce para ele melhorar na escola, no falar com vocês. Que o pai e a mãe têm o maior problema, né? Essa nova geração aí de tecnologia, que eles ficam só no computador. Eu falei, não, aqui, ó, ele vai perder 3 horas jogando tênis comigo aqui. Aí vai pra casa, perde mais 1 hora. Eles gostam muito disso, né? Banho, estuda, Eles gostam muito disso aqui, né? Isso, mas então, a gente tá diminuindo. Hoje tem a garotada que os pais, ele fala, meu, Alexandre, ele diminuiu bastante, porque ele chega na comunidade, vai pro campinho de futebol jogar tênis, ele monta uma redinha lá que ele arranjou, bate com os amigos, aí os amigos também querem aprender. Então ele acaba sendo o orgulho da comunidade e cutuca, né? Porque aí, quanto mais ele jogando tênis, menos tá dentro daquele videogame ali do celular. As mães agradecem. Ela falou, Xane, não acredito que o meu filho vai pro torneio com você. Você eu proíbo um pouco no celular, porque não eles ficam direto. Ó, vamos ver outros jogos. Mas ele não é meu adversário, não. Hoje não é seu adversário, mas amanhã pode ser. Então você tem que aprender como se lidar com essa dificuldade. Pode botar no caderninho aí, ó. Ó, ele joga tem a direita forte, a esquerda ele erra um pouquinho na altura da cintura ou para cima, não gosta de correr. Você tem que ter uma característica de jogador. E hoje tem vários jogadores meus que começaram a ganhar assim. Pô, peraí, tá aqui no caderninho aqui, fulano e tal, tal, tal. E aí faz uma estratégia, porque o tênis é estratégia, né? Você tem que mudar a estratégia o tempo inteiro ali. Isso na vida também é, né? Não adianta, quero ser medicina, só como você vai ser medicina? Estudar bastante, ter dedicação ao dia a dia. E hoje os pais agradecem muito a isso do projeto. Ô Eduardo, você também é autor de um livro, né?
sobre tênis, e eu queria que você falasse a respeito daquilo que você conta no livro e o quanto isso vem a enriquecer também o próprio esporte. Eu fiz esse livro há anos atrás, nos anos 2000, né? Eu trabalhava lá na Copa Davis, ainda trabalho ainda. Naquela época era Guga, Merigene, né? Eu viajei muito circuito aí durante muitos anos, inclusive estou na Copa Davis ainda. E esse livro ele foi um livro destinado à preparação física do jogador amador, né? Quer dizer, para ele introduzir uma preparação física para complementar o jogo dele. Atualmente eu tenho um programa também que é de mapeamento genético e avaliação física, que são coisas atuais que a gente está colocando também para detectar talentos, detectar as potencialidades de cada um, né? Mas o livro ele enfoca, na verdade, isso aí, a preparação física do amador, né? Porque você precisa se preparar para jogar tênis, né? Não adianta você só jogar o tênis, você tem que se preparar para jogar tênis. E houve também uma evolução, né, na própria preparação física dos últimos anos. Eu me recordo que na Copa do Mundo de 70, né, se falava tanto da preparação física ali, se começou com o Admir Chirol, preparador físico da seleção brasileira, isso, campeã de 70 no México, tricampeonato mundial. De lá para cá, você falou, a ciência está ao lado, tem os exames de lactato, né, que é aquele que tira isso, sangue da orelha para ver a gordura, né? São vários tipos de exames e tudo. A ciência correndo em paralelo com o esporte, né, Eduardo? Com certeza. No tênis, dirigindo a preparação física no tênis, ela começou a evidenciar nos anos 80, com Lendl, com Borg, né? Na verdade, e toda a preparação física do tênis, ela veio do atletismo, né? Então, quer dizer, era meio empírico, assim, era adaptável. Mas a partir dos anos 90, a coisa começou a mudar, né? Então, a inserção da medicina esportiva e da fisioterapia, ela mudou os meios, né? Quer dizer, a longevidade do tênis, ela começou a aparecer. Tanto que você vê que hoje tem Djokovic com 36 anos jogando, Nadal com 35, vários jogadores aí com 40 anos, que esses métodos de treinamento associado à alimentação e à preparação física, elas aumentaram a longevidade do tênis. Então, quer dizer, hoje a média do alto nível, ou do auge do tenista, é 25 a 27 anos. Então, hoje, com os meios que você tem da preparação física, você consegue empurrar para frente. Então, você vai ver cara aí com 35, 34, jogando tênis, de alto nível, né? Isso que é o resultado disso? É a medicina esportiva, é a ciência, né? Com os seus meios, detectando, né, as suas potencialidades, principalmente na prevenção de lesão. O fantasma do tenista é a lesão, né? Em todos os níveis, seja amador, seja no projeto social, o que for. Se você exceder, né, os jogos, se você exceder a intensidade dos treinos e não controlar essas intensidades, a lesão aparece. Então é importante você estar fisicamente, né, bem preparado e ter um acompanhamento, ter um bom técnico, ter um bom preparador físico, que olhe para você individualmente, nas suas capacidades, né? Então, é muito importante você ter uma preparação física para complementar o jogo de tênis. Com certeza. Ô Alexandre, você, com um projeto de tênis na Lagoa, e já cerca de 4.500 pessoas já passaram por ali, você atende diversas comunidades entre crianças e adolescentes de 5 a 17 anos. Você tem o Pavão Pavãozinho, a Cruzada São Sebastião, Cantagalo, Tabajaras, Vidigal, Rio das Pedras. Eu queria que você falasse a respeito dessas crianças, o quanto é prazeroso, não só para você como idealizador do projeto, mas também para essas crianças e adolescentes estarem praticando o esporte. Então, é engraçado que para mim é um prazer enorme ver a garotada segurando uma raquete e batendo na bola. Mas o engraçado que ele falou assim, tio, é fácil, tio. Na primeira aula o pessoal fala, é fácil. Aí um fura, aí passa, aí eu lanço a bola, fura pro outro. Aí eu falei, não, daqui a 2, 3 meses tu já tá brincando um pouquinho. E aí a criança vai evoluindo, é um parado, porque o sorriso dela quando começa a sentar. Gente, já tô ganhando de um, tô perdendo de outro. Eu vou treinar mais, vou treinar em casa. Aí as mães, meu Deus do céu, Alexandre, minha casa já é pequena, pega a raquete que eu, depois de 3 ou 4 semanas, eu dou a primeira raquete, né? E dou uma bola. Bola de criança, aquela bola infantil. Aí a casa fica uma festa. Mas as mães falam que é muito bom ver o sorriso da criança. Aí, mãe,
Aí, tu viu o ganho daquele rapaz? Tu viu que eu ganhei daquele? Tu viu que eu errei, mas eu tô acertando mais. E é o bacana desses anos todos que eu tenho é que as crianças vão evoluindo e vão sentindo quanto é prazeroso jogar tênis. O esporte mexe muito com a autoestima, né? Sim, Aumenta, né? Então eu sim. falei, quando o seu filho, tu vai ver só daqui a pouco ele se formando. Aí há pouco tempo agora teve um menino que passou em medicina, a mãe pirou, falou, não acredito, Alexandre. Você sempre incentivou, falou, não, mas é lógico, olha só, quem faz esporte, quem se dedica, já é um campeão na vida, já. Absoluto, agora eu não te falei que ele tinha talento. É a busca do talento, é eles, a determinação deles. Eu falei, não podia, não é o alto rendimento que eu quero. Eu quero essa evolução como pessoa, né? É uma Com evolução certeza. fantástica. Tem hora que eu choro muito, porque ver a garotada tendo a oportunidade que eles acham que não teriam, né? Eu acho que os pais têm que acreditar mais no filho, porque o pai e a mãe, às vezes, não tem estudo, né? Ah, então ele vai Sim. ser mais um sem estudo. Eu falei, não, tem que parar com essa mentalidade. Essa mentalidade é para cima. Você não conseguiu, mas o seu filho vai conseguir. O esporte está aí, junto com o colégio. A gente tem que dar todo o apoio para o seu filho. Hoje o projeto tem alguns que fazem inglês, e isso é bacana, tem os voluntários de psicologia, que a gente faz roda de conversa para falar do dia a dia, o que acontece, né? Que às vezes a mãe está desesperada porque o filho está andando com pessoas não tão bacanas. Eu falo, não, peraí que eu vou conversar com ele, calma. Eu boto a psicóloga, a pessoa acha, né? Melhor você conversar que você é o ídolo dele. Aí eu chamo no canto e cara, você acha que é bom isso? Eu também tive essa oportunidade toda que você está tendo aí. Mas tem que aproveitar. Como tu aproveitar? Verdade. Se dedicar ao estudo. Se você não se dedicar ao estudo e ao esporte, a tendência não é conseguir com tanta facilidade. Já é difícil com você estudando, imagine sem estudar. E aí uns levam a sério, me abraçam, e no final é uma alegria só de eles estarem praticando o meu esporte e ainda passando na faculdade ou melhorando mesmo a expectativa de vida. É, realmente é um momento bem excelente. O Eduardo, faltando um minutinho apenas, eu queria que você resumisse essa nova modalidade, o beach tennis. Olha, eu acho o beach tennis um esporte bem legal, porque ele é inclusivo, né? Eu acho que o beach tennis ele virou o futebol das mulheres, né? Então, quer dizer, a mulherada ela adotou o futebol como beach tennis, né? Então, elas saem, elas se encontram. Eu que trabalho aqui no Clube Pinheiros, eu vejo a festa que é isso aí, e a mulherada dominou esse esporte, né? Então, ele é um esporte muito, ele é mais bem mais fácil que o tênis de aprender. Né? Mas ao mesmo tempo também precisa tomar cuidado fisicamente. Por quê? Porque como ele tem um piso que ele é um piso, ele não é instável, ele é instável, quer dizer, é um piso instável, quer dizer, machuca muito o joelho, o tornozelo, então está tendo muita lesão, né? Uma plataforma instável, quer dizer, o cara sai da areia, às vezes ele pisa, torce o tornozelo, o posicionamento do braço, pega o ombro, então também tem que se preparar para jogar um beach tênis. Prazeroso, né? Então, o beach tennis eu acho maravilhoso essa nova modalidade aí, acho que veio com tudo, veio para ficar. Ela inclui todo mundo, homem, mulher, criança, idoso. É um esporte maravilhoso, né? Muito bom, E Eduardo. assim, eu queria dar o parabéns aí pro Alexandre, Pois porque não. realmente fazer um trabalho desse, essa inclusão, trabalho social é muito importante, é maravilhoso isso. Eu agradeço muito vocês aí. Porra, o tênis que é um esporte de, né, classe média, quer dizer, ele é popular na classe média europeia, né? Porque na Europa todo mundo tem dinheiro para ter sócio de um clube, e aqui não é, com essa desigualdade que a gente tem, é muito Sim. grande. Então você está de parabéns, porque é um trabalho totalmente louvável, você forma caráter, você forma pessoas, eu acho isso maravilhoso, você está de parabéns. Obrigado, obrigado Beleza, mesmo, de isso mesmo. coração aí. Com certeza. E parabéns para os dois, né? Para o Eduardo Faria, preparador físico com larga experiência, e o Alexandre Borges, que tem também, teve essa iniciativa há 19 anos de criar o projeto Tênis aí na Lagoa. Por hoje é só. Estamos encerrando o Arena Esportiva com o tema Tênis e a Inclusão Social. Eduardo Faria, preparador físico, obrigado pela sua presença e até a próxima oportunidade. Eu que agradeço. Muito obrigado a todos. Obrigado Obrigado a aí, você. vocês aí também. Alexandre, Adorei. você também participando aqui com a gente. Quero agradecer a tua presença, pela tua inovação, criatividade. Claro, já deu certo esse projeto, que não é mais projeto, já é uma realidade, o Tênis na Lagoa. Parabéns aí para você e para Obrigado todos aí, os alunos. vocês.
Tá certo. O Arena Esportiva chegou ao fim com o tema O Tênis e a Inclusão Social. Você pode acompanhar tudo através das redes sociais e também através do www.tvalerj.rj.gov.br, no canal 12 da NET e também na TV aberta no canal 10.2. TV Alerj, o canal do povo.